O Rafa tá ajudando no diagnóstico. E o barulho está vindo desse lado. É o pivô que está danificado. Sentiu mais o barulho? Esse é o diagnóstico. Vai ter que trocar os 4 pivôs já para garantir o serviço. Valeu? Agora também na traseira as buchas do fecho de mola está danificado. Recomendo já trocar. Está quase 100% estourado. Do outro lado também. Olha aqui como é que tá as buchas. Está danificada. Será necessário trocá-la.